Na cama? Você quer bater na cama? Ah! Fala oi. A gente acordou, mas eu acordei bem cedo. Não! Deixa a mãe falar. Não. Eu já fui trabalhar hoje. Não? Não? É, mãe. Esse aqui, eu ponho esse. É, eu já fui trabalhar hoje cedo. E agora o Rodrigo acordou agora há pouco. O Bernardo dormiu na minha mãe, né, Rodrigo? E eu tenho tanta coisa pra fazer, gente. E assim, eu tô puta da cara. Vou explicar pra vocês. Mamãe, eu comprei uma câmera nova. Mamãe, oi. Bichinho, você gosta desse? Ó. Pelo negócio lá do Mercado Livre, era pra entregar essa câmera ontem, dia 13. Só que essa câmera não foi entregue. E eu vendi a minha outra câmera. E eu vendi e mandei pelo correio a outra câmera, porque eu tinha certeza que a câmera nova ia chegar. Eu tinha um monte de vídeo pra gravar. E o que aconteceu? Ela não chegou. Mas tá presa no correio de Campinas, em Valinhos. Deve soltar som lá pra segunda, terça-feira. E eu fico puta com isso, porque é o correio que faz isso. Não é a pessoa que enviou, é o correio. É uma puta falta de responsabilidade dele, sabe? A pessoa tá esperando. Mas enfim. Agora, eu comprei uma luz. Eu comprei uma luz softbox pra gravar. Eu tô cheia de planos, assim, depois eu conto. Oi. Né? E a luz chegou e a câmera não. Então... Bear, Gummy Bear. E aí o que aconteceu? Agora eu tenho que me organizar aqui com os vídeos com essa câmera pequenininha mesmo. Essa aqui é uma IHS pequenininha. E vamos ver o que eu consigo fazer, né? Agora eu vou trocar o Rodrigo, vou acordar o Lucas, que ele tá fazendo preguiça ali na cama. Vou dar uma arrumada aqui na casa. Já tem almoço pronto, que o Lucas deixou uma super lasanha. E eu vou me arrumar, vou tomar um banho, vou lavar o cabelo, secar, fazer uma maquiagem. Gummy Bear. E aí eu volto pra falar com vocês, tá bom? Vou tentar improvisar, gente, os vídeos com essa câmera. Vamos improvisar, porque é o que tem pra hoje. Não tem muito o que fazer. Vou tentar improvisar com essa. E até chegar a outra, vou ter que soltar os vídeos da semana com essa câmera mesmo. Mas a câmera que eu comprei é muito linda. E eu vou armar depois a softbox só pra ver como ela fica. Só pra ver se a luz é boa e como é que funciona. Tá bom? Então bora, né, Rodrigo? Olha lá. Ah. Olha lá, fala assim, tchau, dá tchau. Yeah. Uou, que luz é essa? E aí, gente? Agora são... Ai, caiu meu olho velho, peraí. Ai, a Nina me machucou na boca, ó. Agora são 6 horas. O Lucas foi pra Campinas, levou as crianças. Ele foi jogar bola à tarde. E eu fiquei aqui, fiz o cabelo, agora vou fazer uma make. E pra esperar ele que a gente vai sair hoje. E esta luz, eu comprei uma softbox pra começar a filmar agora. Eu conto mais detalhes pra vocês depois. Comprei uma câmera que ainda não chegou, como eu falei, e tudo mais. Tava testando a luz aqui, ela é muito forte. Mas é isso, tá? Deixa eu fazer a make aqui e eu volto pra falar com vocês. Oi, gente! Agora eu vou dar uma arrumadinha na minha pia, porque eu fiquei fazendo as coisas, né? Fiquei passando aspirador no chão, tudo, eu fui tomar banho, arrumar, passar uma makezinha, porque a minha pele tá uó esses dias, sabe como é que é, né? Aqueles dias maravilhosos que estão por vir, aí deixa a gente assim. Mas, gente, eu queria tanto gravar outros vídeos pra essa semana, vou ter que improvisar com essa câmera. O correio não entregou a minha compra, que raiva. Eu achava que ia entregar, mas não entregou. Então, eu vou fazer isso aqui. E aí eu vou esperar o Lu chegar pra gente ir pra Campinas. A gente vai no cinema assistir Sniper Americano. E vamos comer hambúrguer numa hamburgueria super gostosa. Eu já filmei um vlog lá uma vez, mas eu vou tentar mostrar ela melhor pra vocês hoje, pra quem não conhece. É lá no Shopping Iguatemi. Quem é de Campinas ou região, vai lá no terceiro piso do Iguatemi, a Fifties. Não estou fazendo merchandising aqui, é de graça. Fifties paga nós, mas é muito gostosa, então vale a pena, tá? Deixa eu lavar isso aqui que tá uma maravilha, isso aqui. E eu volto pra falar com vocês, tá bom? Ficou boa a make, gente? Acho que ficou, né? Que passei bem assim, basicão mesmo. Mas é isso, tá? Vamos lá. Vamos arrumar aqui e eu volto. Oi, gente! Amor, fala oi. Nossa. Tá animado. É, pelo amor de Deus.
Olha, espero que vocês estejam vendo a gente direitinho. Tô tentando posicionar a câmera aqui pra ver se fica do jeito bom, né, amor? Uhum. E aí, amor, como foi seu dia? Foi bom. Conta pras meninas, amor, por que você chegou aqui em casa 15 pras 8 da noite e não às 6, como a gente tinha combinado? Porque tava jogando lá, basquete. Babá basquete? Por que você... basquete. Por que você titubeou pra falar? É titubeou que fala, né? Ah, sei lá. Deve ser. Cara, a Nina me arranhou na boca. Puta que pariu, foi hoje de manhã. Então, agora a gente tá indo lá pra... pra Campina City, vamos assistir um filme que o Lucas quer pra variar. A gente vai ver Sniper Americano, que bom, a gente falou que é bom. A gente vai assistir Sniper Americano e vamos comer. Quero mostrar melhor a hamburgueria pra vocês. Tem um vlog que eu mostrei, mas foi só tipo rapidinho assim. Aí eu vou ver se eu consigo mostrar melhor. As crianças estão lá na casa da minha sogra. O Lucas falou que eles estão bem, quietinhos e tudo. Vamos ver quando a gente chegar, né? Se tivesse pegando fogo, ela já tinha avisado, né? Ela já tinha ligado pra falar. E é isso, pessoal. Então vamos, eu vou desligar por causa da estrada, que a luz atrapalha. E aí depois a gente fala mais. Um beijo. Oi, gente. Tô aqui na casa da minha sogra. E como vocês viram, os meninos já capotaram. Aí agora que eles dormiram, a gente aproveita pra sair. Então eu tô esperando o Lucas trocar, a gente vai sair pra comer. E vamos assistir filme. Então, vou aproveitar que eles estão dormindo. Vou apagar a luz pra eles não acordarem e a gente conversa mais lá no restaurante, tá bom? Amor, falhou. Não. Por que você fica mexendo no celular, mano? Vou baixar o celular. Chegamos! E vamos comer. A gente pediu agora só aquela cebola. Vou mostrar pra vocês, gente. Tá lotado aqui, lotado, lotado. Vou mostrar mais ou menos como é aqui. Não sei se eu consigo mostrar direitinho, mas tá, minha mesa tá mais longa, mas é super bonitinho, tudo decoradinho, é bem legal. Quer ver? Deixa eu mostrar. E apesar de estar lotado, foi super fácil de entrar. Ficou nem um minuto sentado e já deu. Na hora que chegar a nossa comidinha, eu mostro pra vocês, tá? Olha que delícia, cebola. Também que tá mega quente. O suco tá super geladinho, mas tá sem açúcar. Socorro. Gente, tô triste de tanto comer. De tanto comer. Comi um super hambúrguer gigantesco. Ai, muito gostoso a comida aqui, gente. Super recomendo. Ó, a Low 50s paga nós, mas é muito bom. E agora o filme é só 11h50. A gente vai dar um tempinho aqui, vamos lá comprar. E esperar pra dar o horário do cinema, né? Ah, isso que eu não gosto de pegar filme tarde, porque tem isso. Mas é isso, vamos assistir o Sniper Americano. Sniper. Já vamos Sniper. Ver se tem vaga aqui pra gente comprar esse trem. Vamos. E a gente vai tá com seu calcão. Assistir Sniper, nem vem com essas graças, vou comprar lá. Assistir e depois eu conto aqui pra vocês o que eu achei. Disseram que é uma história verídica. É, não é de sério. Baseada é. Em fatos reais. É fato, e se é, real. É fato, é real, né? E aí a gente vai ver, vamos ver se é bom. Faz tempo que o Lucas tá me cobrando a gente assistir. Eu não... Ai não, vamos ver 50 tons de cinza. Só por Deus. Certo? Aí a gente volta. Você dormiu bem, filho? Dormi. No sofá. No sofá. Nesse sofazão que vira cama? Aham. Vira cama. Oi, bebê! É? Hello, people. Bom dia. Agora são 10 horas. 10 horas? Deixa eu ver. Não, falta 15 para as 10. E a gente acordou cedo relativamente. E agora a gente vai pra casa, não agora, mais tarde. Eu trouxe umas coisas pra corrigir aqui em casa, aqui na casa da minha sogra, umas provas e tudo. Que eu tenho várias coisas pra fazer da escola, assim, que eu fui arrastando, sabe? E ontem, como eu fiquei cuidando da casa de dia e tudo, aí não deu pra fazer. Né, Liga? Mas sobre o Sniper Americano, gente, é muito legal o filme, viu? Muito bacana mesmo.
É, conta bem a realidade, assim, né? Desses exércitos lá nos, dos Estados Unidos, lá no Iraque, aquela guerra toda e tudo mais. Acontece mais ou menos em meados de 11 de setembro lá, né? Das Torres Gêmeas e tal. Acontece naquela época. Mas foi bem legal, eu gostei bastante. É meio triste, assim, né? O final, assim, é bem triste, mas é legal. Eu gostei do filme. Indico. Sim? E é isso. Então eu vou fazer as coisas aqui. E, gente, desculpa se eu não filmo muito, assim. Porque, assim, às vezes eu tenho a impressão que várias coisas que eu tô filmando, eu já filmei alguma vez, em alguma hora, pra vocês. E aí, às vezes, eu acho que eu tô filmando de novo a mesma coisa e que vocês vão se cansar, sabe? Por isso. Mas eu vou fazer as coisas aqui, o Lucas vai descer lá pra pegar as provas pra mim, eu vou ficar corrigindo e depois eu falo com vocês, tá? Né, Guigo? A gente já volta. Fala assim, gente, acho que vai cair um chuvão. Mãe! Oi, olha lá. Vamos, Vidão. Nossa, tá preto esse céu, hein? Fala assim, tá ventando muito, gente. Tem que chuvar. Você quer levar? Chuvar? Ah, ele fala. Guigo, cadê a chuva? Cadê a chuva? E o beijo da mãe, cadê? Mãe. Cadê o cheirinho? Mãe. Olha o cheirinho da chuva, ó. São as bactérias. São as bactérias desnutrificantes do solo. Oi? Olha lá! Chuva! Ah, eu acho que vai chover. Mamãe! E vai chover, vai chover! Olha aqui, igual lá, ó. Olha aqui, Guigo, você aqui, ó. Olha você aqui, ó. E opa! E vai chover! Estamos indo embora. E a chuva já tá começando. Aqui na janela tá dando pra sentir os gotinhos. Tá super geladinho o vento. Eu gosto desse tempo assim. Vambora, então, pra casa. Oi. Oi. Papai, né? Papai. Fala assim, chuva. Hã? Chuva, fala. Opa, essa avenida aqui é fala... Cadê meu abraço? Não! Não! Fala assim, tchau! Yeah! Oi, pessoal! O que vocês estão fazendo? Estão brincando! Estão brincando? É! Ai, que gostoso! Oi, Guigo! Mãe! Oi! É, ele tá brincando! Tira essa chupeta! Guarda lá na sua cama! Guarda na cama, só usa a chupeta pra dormir! Né, Guigo? Não! O que você tá aprontando? Aí, aí, aí. A gente, tô aprontando. Oi, gente. A gente já chegou em casa. E eu estou fazendo uma pipoquinha para as crianças. Deixa eu ver se já começou. Ainda não. Eu gosto dessas tampas de vidro que dá pra ficar vendo a pipoca estourar. Então, a gente já chegou em casa. Agora eu vou fazer uma pipoquinha aqui para as crianças. Eu tenho muito trabalho, gente. Eu tenho que terminar 3 diários e corrigir ainda várias salas de prova. Ah, meu Deus. Então, vamos lá. Força na peruca, né? E, gente, eu tô com tantas ideias. Minha cabeça tá cheia de ideia pra vídeo, mas a minha câmera não chega. Eu não tenho como filmar dessa, porque a imagem não vai ficar muito boa. Que ela não é muito boa pra vídeos parados, sabe? Então, eu vou ter que esperar pra poder fazer os vídeos mais estruturados, mais legais na câmera normal. Mas eu tô com várias ideias de vídeos legais, eu acho que vai ser bem legal. Gente, cheiro de pipoca estourando é muito bom. Olha que delícia. Mas é isso, tá? A gente vai comer aqui uma pipoquinha, vou trabalhar um pouco. E depois eu vou no Walmart, aí eu volto pra falar com vocês, tá? Vamos estourar pipoca. Chegou.